Eu vou conversar com você, mas você não vai falar. Meu Deus, que desesperador. Calma, vamos começar. Fala, galerinha do YouTube, tudo bem? A Declara não tá escutando, né? Oi. Fala oi. Oi. Ai. Agora fala pra Gabriela falar oi. Gabriela fala oi. Eu só tô pensando e tô esquecendo. Tá. Tá com ovo. Não, peraí. Aqui. Aqui não vai quebrar, aqui é plástico. Aqui. Aqui. Não. Aonde? Que isso? Vai quebrar? Não, pera. Gente, eu não tô enxergando. Ó, vou deixar isso aqui. O que é isso? Ah, é pra quebrar aqui. Ah, tá. Isso. Galera. Oh, e foi sem as cascas. Tá, agora, João Gabriel, você vai pegar a tigela aqui. Tigela. Isso, e vai jogar dentro da outra. Aê, foi? Isso, agora a gente vai repetir o processo. Quebrou. Isso. De novo. Cadê o buraco? Isso. Ó. Pega de novo. Tá aqui. Terceiro ovo. Seus ovos. Meu amor, eu sou mestre. Eu sou muito bom em quebrar ovos. Isso. Pessoal, e todos foram sem a casca. Próximo passo, o açúcar. Uma. Como que eu vou colocar uma xícara? Gabriela, você tá fazendo igual o Village, eu não tô entendendo. Pra virar. Tá. Ah, tá, pra virar. Quantas? Cheia. Cheia? Não. Metade? Um pouquinho mais da metade. Galera, você não tá transbordando, não. Vai, João Gabriel, derrama na vasilha. Vai, João Gabriel, aqui. Ah, pra mexer? Não, pera. Você vai pegar manteiga agora. 2 colheres de manteiga. 3 colheres de manteiga. Uma de cada vez. Uma de cada vez. Uma, jogou. 2, jogou. 3, jogou. Manteiga. Ok, colher. Colher. Manteiga tá onde, galera? Ele pegando e o trem tá na minha mão. Cadê? Me dá na minha mão. Isso. Cheia? Sim. Tá bom? Oi. Eu acho que precisa de um pouquinho mais. Calma. Não, mas... Não! Isso. E Agora outra. Não. Aham. Agora a última. Um pouquinho mais. Sim, pode... Aham. Um pouquinho mais? Mais? Um tiquinho mais. Pra mim eu peguei muito. Tá muito. Não saiu nada na colher. Tô na minha alma. Tô gritando, né? Tá bom? Tá. Agora é hora de misturar. Não!
Ah, tá. Calma. Aqui. Não estamos fazendo consistência ali. Fica dando na minha cara. Continua misturando. Eu não tô escutando. Na minha cara, Oi. cabelo. Na O minha que que é cara. ventilador? Não, cabelo. O que que é o cabelo? Ah, Joga pra trás. jogar pra trás. É. Pra não cair no bolo. E... A testona. Quer uma toca? Quer uma toca? Gente, por que eu tô parecendo a tia da merenda? Eu não tô entendendo esse bullying comigo. Bota mais força. Tem que dissolver a manteiga, não tá dissolvendo. Eu vou sair surto daqui. Foi. Não tá dando certo. A Gabriela, ela decidiu que vai bater o bolo. Nossa, mas é muito difícil fazer dissolver. Tinta tá quente, não? Não. O leite não é agora? O leite era pra dissolver. Hã? O leite era pra dissolver. Olá! Agora a gente vai colocar uma pitada de sal. Tá bom? Isso, uma pitada. Eu tiro, tá? Agora a gente vai colocar a farinha. Nossa. Topo, quantas? 2. Pera, eu tô enxergando. Tá, aham. Não, continua. Parou? Deu uma batidinha? Agora. Coloca mais um tiquinho. Isso. Pode colocar. Você tem uma vasilha? Você sabe que eu só não tivesse arrastado ela pra cá, tica. A segunda, vai de novo. Tá. Tá bom? Isso. Agora a terceira. Não, é só 2. E uma de amido. Uma inteira? O que eu fiz? Dona Márcia, socorro! João Gabriel! Sério, eu compro outro! Isso, coloca. A Gabriela tá te ajudando. Ah, tá. Por favor, moça. Caiu tudo. E foi cair justo amido de milho, que é o mais difícil de limpar. Muito. Hã? Muito. Muito! Acabou? Acabou? Falta completar. Tá, Lula. Tô segurando. Tá bom. O que, gente? O quê? Gente, vocês não estão entendendo como você enxerga. Devagar, você jogou tudo pra fora. Calma. Não, tava bom demais pra ser verdade. Nos cantinhos. Isso.
Das lateral, agora. Tô sentindo que tem coisa aqui. Ó, tá bem misturadinho. Já. Tô arrasando. Tá bem misturadinho, não tá não? Estranhamente bem misturado. Pode misturar mais. Ah, tá bom. A música parou, peraí, gente. Tá no alarme Velha Fúria agora. Ok, agora o pó... Pode parar de mexer. Tá bom, pega o pó royal e joga tudo. Quase que foi fora de novo. O único pó royal que a gente tinha. Foi tudo? Uma. Não, mas foi tudo. Acabou? Aos pouquinhos. Ah, isso, acabou. O que tá batendo, maluca? Ele jogou dentro do bolo. Você jogou um pote dentro do bolo. Ai, eu esqueci da dimensão. Ok, agora pode misturar. Ok, agora a gente vai ao com leite. Com leite. Pega o leite. Cadê o leite? Aqui. É de pouquinho em pouquinho. Tá, mas de pouquinho em pouquinho eu vou mexendo? É uma inteira, só que vai colocando de pouquinho em pouquinho. Ok. João Gabriel, Cadê? pega a caneca. Não. É aqui. Gente, vocês são péssimos ajudantes. Coloca o dedo pra te ajudar. Isso. Tá. Ok. Agora você vai colocar de pouquinho em pouquinho. Não é tudo de uma vez. Tá. Coloca um pouco. Isso. Agora você vai misturar. Não vai ficar muito molenga, não? O quê? Tá fazendo errado? Tá errado. Que isso, galera? Um tiquinho mais de leite. Bem tiquinho mesmo. Bem tico. Foi muito? Não! Mais um tiquinho. A gente vai colocar isso na forma? Um tico. A gente vai colocar isso na forma? Um tico. Faz assim Não. ou assim? Vai, tá. Oh, mas a massa tá bonita. Tá? Tá. Raspa as lateral. Raspou? Oh, tá bonita. Tá. Mais um tico, bem tico mesmo de leite. Aqui, gente. Acho que tudo, não? Um tico. Chico. Tá bom. Você quer colocar chocolatado ou não? Pra mim? Não. Você prefere como? Eu? A chocolatado no bolo. Eu? Pode continuar misturando. Como assim? Pegar? E ver se tá caindo? Mais um pouco de leite. Foi muito? Pronto, mistura. Agora a gente vai untar a forma. Eu? É, ué. Meu Deus. Tá. A manteiga. O que eu vou fazer? Ah, tá. Isso, um pincelzinho. Agora passa na forma. Onde está a forma? Isso é a forma? Pega mais manteiga. Agora tenta passar mais nas lateral, mais pra cima. Isso. Agora um pouquinho de farinha na forma. Agora você vai bater. Sabe como unta a forma? É. Isso. Tá certo? Tem que untar as lateral, só tá o fundo. Foi? Pior que o meio ainda tá sem. Assim? Ou não? É a parte que sobe. Isso aqui é? Essa parte do meio? Ai, eu vou me matar. Cacete.
Gente, vocês estão batendo em quem? Tá bom, né? Tá bom. João Gabriel, agora é uma parte muito importante. A gente vai despejar a massa na forma. Nossa, peraí. Ai! Sente onde tá a forma. Ok. Vou colocar o negócio da vasilha do bolo bem no rumo da forma. Só pra você segurar e despejar. Vai dar merda. Vai dar merda não. Vai dar E se não der? E se der? Viu? Mas ela não é redonda? Aqui? Isso, despeja. Não precisa mexer a sua. Não precisa, fica quieto, só num lugar só. E raspa. Depois vai. Meu Deus! Eu tô raspando, mandaram raspar, eu tô raspando. Eu só tô aqui, eu tô me deixando com muito calor. Alguém tira, por favor. Obrigado. Raspou tudo? Não, Não? Tá bom? tá. Tá. Prova. Nossa, ficou bom. Tá bom. Nossa, ficou gostoso. Ficou perfeito, pessoal. E gostoso. Eu tô comendo a massa. Tô gostoso. Meu Deus! Perdão. Gente, eu achei que tava meu. A gente arrasou até chegar na parte da farinha. No braço tem que se olhar no espelho. Por quê? Tá feio? Dá meu depoimento. É muito ruim porque eu falo com a Gabriela não tem como responder. Eu falo com a Ana Clara, ela fala gritando no mesmo volume que o JBL. Então assim, impossível. Ô mãe, a gente vai te ver, mesmo você passando agachada. Se vê. Gabriela, isso aqui foi você. A outra foi a Ana. Mas é A isso. gente pode trocar. Nossa, Agora minha é cara. brigadeiro. Não, minha cara já tá toda suja. Como você virar?